Tá, agora essa aqui eu não sei qual é o esquema do. A caixa de TNT, um clássico. Me inspirei nos desenhos animados. Tá. Nossa, cara, eu pensei numa coisa. Deixa eu morrer aqui rapidinho. Chupa, jogo! Chupa! É maravilhoso, cara, quando você consegue meio que burlar o jogo. Burlando games...